Olá, velho, grande abraço. Prazer em falar com você. Nosso bate-papo semanal, né? Tô meio atrasado com as segundas-feiras, onde a gente sempre conversava. É que eu tô trabalhando firme no curso de pagode, né? O curso de pagode gratuito que tá lá no Viu lá, o link tá embaixo se você quiser dar uma olhada, né? Você que quiser ver o que nós estamos fazendo lá. É gratuito, viu, velho? Só fazer seu cadastro lá no Viulai, o link está aqui embaixo e acessar o nosso canal lá, Curvo Campeiro, meu canal lá, canal de música, e você vai acessar essas aulas lá. Para quem quer conhecer ou para quem quer iniciar, né, o estudo do pagode. Véi, nós vou falar hoje, bater um papo aqui com os violeiros que estão iniciando ou já estão tocando bem e querem se profissionalizar. Querem fazer da viola, da cantoria, seu meio de vida. Bom, eu aconselho, primeira coisa é a personalização das suas interpretações. Começa por aí. Começa por aí. O que é você personalizar as suas interpretações? Primeiro, cantar dentro da sua tonalidade. Se você não tem voz grossa, você não vai cantar em voz grossa. Você vai cantar com a voz que Deus lhe deu. Ah, mas Mike Leão fazia isso e deu certo. Deu certo. Será que vai dar certo de novo? Né? Será que vai ter mais? Eu já vi uma outra dupla aí fazendo a mesma coisa. Vai dar certo de novo? Imitar, né? Ou vai amarrar o cara pro resto da vida? Ou vai amarrar o cara pro resto da vida? Um deles, o violeiro, é destaque. Quando eles começaram novinho, era o outro que cantava. Eu não sei bem os nomes, me confundo. Mas era o outro que cantava grosso que impressionava. E de repente o violeiro começou a desenvolver. Hoje a viola dele chama mais do que a voz do outro, porque já ficou conhecido, já sabe que ele canta mesmo grosso daquele jeito. Não acredito que seja a voz dele, né? Acredito que ele mudou, né? Faz uma impostação diferente, né? Mas o que hoje chama mais a viola. A viola chama mais porque a viola tá muito boa na dupla, né? A viola tá um veneno. Aquele menino na viola dá gosto de ver. E ele é inventivo. Ele é inventivo. Isso, velho. Criativo. É isso que diferencia. Não dá para ficar sendo fã a vida inteira. Não dá para ficar tietando a vida inteira, porque quem é fã, quem é tiete, senta lá, não sobe no palco. Tiete se subir no palco para abraçar o cantor, o segurança dá uma na orelha. Dá uma na orelha, porque lugar de fã não é em cima do palco. O palco é reservado para artista, não é para tietagem. Você quer subir no palco e não quer apanhar segurança? Você precisa começar a personalizar suas interpretações. Fugir da interpretação do seu ídolo. Isso quer dizer que você não gosta dele? Não, você continua gostando dele muito, mas você está procurando seus próprios caminhos.
E sair na chuva, quando a vida inteira a gente ficou embaixo do guarda-chuva do outro, a gente tem que ter coragem para se molhar. Primeiro, personificar a sua música precisa de coragem. Eu postei aí um boiadeiro errante do jeito que eu tocava nos restaurantes. Alguns gostaram e alguns. É, corta, tá ruim, né? Deram os dislike lá. Normal. Normal. Eu já fui vaiado no palco. Normal. Eu arrisquei. E quem arrisca, arrisca. Né? Não existe arrisquei para vencer, arrisquei para aprender. A vitória final vem com as pequenas vitórias e algumas derrotas, que a derrota nos ensina. A vitória mostra aonde a gente está. E as derrotas nos impulsionam mais além, porque a gente melhora quando é derrotado, se for firme na lida. Personificar a sua interpretação. Os meninos João Carreiro, Bruna Viola, o Tássio e o Lucas Reis, eles não tocam igual o Tião, nem igual o João Mulato. João Mulato viu eles tocar, até gostou. Eles tocam diferente, não tocam igual o Goiano. Eles personificaram. Ah, eu não gostei. Normal. Tem gente que não vai gostar. Você não gostou, mas quantos gostaram? Hoje você conhece eles? Já ouviu falar de Lucas e Tássio? Lucas Reis e Tássio. Conheci pessoalmente quando fui receber uma premiação lá no Memorial da América Latina. Conheci os meninos começando, ganharam o primeiro CD, acho que era, ganharam Revelação do Ano de instrumentista, acho que foi isso. Inventaram, criaram, personificaram e se destacaram. Quantos você acha que tem por aí tocando igualzinho o Tião, cantando na mesma voz do Tião, tocando viola igual o Tião, falando das coisas da poesia, de um contexto que hoje não existe mais, fazendo música de carro de boi, em 2017. Personificação, personalização, criatividade. Vai destacar. Na música só faz sucesso quem é diferente. Se você for diferente, você tem um espaço. Se você for igual, quem tem um espaço é o cara que você imitou. Você já viu algum imitador fazer sucesso? Só em circo, né? É engraçado de ver o cara imitar. Olha, ele imita todos os caras aí. Quando é que esse cara vai fazer sucesso? Nunca. Nunca ele vai fazer sucesso. Sempre como imitador. Ok. Você personificou as suas músicas. Agora você canta no seu tom, do seu jeito, você faz os próprios. Ah, você teve coragem de cantar diferente. Isso vai te dar gabarito para num futuro próximo apresentar suas próprias músicas. Se você não compõe, música inédita de alguém que você conhece. Ou pode comprar também, tem um monte de gente que vende suas músicas. Uma música que bata com você, que fique bom, que seja inédita. E dentro da linha que você está desenvolvendo para você cantar, aí você vai ser um artista diferente e possivelmente, se agradar, acertou uma música, você vai fazer sucesso.
e vai se igualar ao seu ídolo no mesmo nível de atuação. Ele pode ser melhor que você, mas ele é diferente. Você faz uma coisa diferente. Eu conheci muitos que ficaram e morreram. Morreram fazendo quase igual. Quase igual e morrer. Você tinha que prestar atenção. Quando você passasse, falava, nossa, é Belmonte Amaraí que está aí? Zé Rico está cantando aqui hoje no boteco? Oi, o Tião Carreiro está aí? O cara imitava, a dupla imitava que parecia os caras. Mas não era. Então serviu para o boteco, serviu para a festinha dos amigos, mas não serviu para subir num palco. Não serviu para vender um show. Aí que vem a sua criatividade, a sua coragem, coragem para mostrar o seu trabalho. E o conhecimento do seu instrumento, se você copiou a vida inteira, cifra, tablatura, ficou copiando os cantores a vida inteira, imitando, vai te faltar segurança. Vai te faltar segurança na hora que você subir no palco para mostrar um trabalho inédito. Não é fácil você mostrar uma coisa inédita. É difícil. É preciso ter muita coragem. É mais fácil ficar criando tributo, resgate disso, tributo daquilo, que te dá a segurança do sucesso do cara. Ah, quando eu tocar essa música, todo mundo vai lembrar. Só que os caras lembram da música, mas lembra com o cara. O cara toca um pagode em Brasília lá, você lembra da voz do Tião e já vem na sua cabeça. A viola do Tião vem na sua cabeça. Você só tá falando, lembra dessa música? Lembro, lembro. Não era muito assim, mas eu lembro. Lembro dela. Então a segurança que nos dá quando a gente está tocando uma música dos outros e que fez sucesso. E você chegou no nível próximo. Isso não é um sucesso seu. Isso é falso. Não é seu isso. É do cara. O que você só transportou. E você vai ser sempre conhecido como o cara que é parecido. Ó, aquele cara lá é parecido. Aquele cara lá canta parecido. Toca igual. Né? Mas você não é o cara. Goiano fez diferente, João Mulato fez diferente, né? Almir Sater criou algo diferente dentro da viola. Só para falar dos nossos e próximos de nós. Mas quem é músico sabe que existe muito, né? Existem muitos que fizeram alguma coisa um pouco diferente e se destacaram dentro da música. Aqueles que tinham gabarito permaneceram. Quem não tem gabarito, né? Quem não teve gabarito caiu. É o caso do Michel Teló. Michel Teló tá pendurado naquela música até hoje e tá aí, né? Se segurando aí como apresentador, como isso e aquilo. Mas está pendurado naquela música até hoje. Diferente de Renato Teixeira, que fez Romaria, apareceu e fez outras tantas mais. Tão boas quanto elas. Ou melhores. Né? Diferente de Almir, que gravou Xalana personalizada e fez sucesso, mas depois criou grandes composições. Então não é só você aparecer. Com uma música, permanecer no mercado também depende desse conhecimento. Então, personalizar a sua viola, personalizar a sua interpretação, ter uma música
inédita, ter coragem de mostrar as suas músicas, desenvolver as suas músicas, ter a consciência que você vai melhorar a partir do momento que começar a fazer. Se você compõe, suas composições vão ser meio fraquinhas e depois você vai aprendendo, mas sem essa de compor em cima de uma consequência harmônica, isso aí não existe. Você tem que conhecer a escala e compor dentro da escala. Ou pelo menos ter a escala na cabeça e fazer como a Adoniran Barbosa, que compunha numa caixa de fósforo, né? Não posso ficar numa... Lupicínio Rodrigues, né? Nunca, nem que o mundo caia sobre mim, né? Ter criatividade e estudo da escala musical na viola ou na cabeça, criatividade para desenvolver uma letra, tentar e desenvolver e trabalhar, ou ter um compositor do lado que vai te trazer alguma música inédita e boa, e você personaliza ela, né? Você personaliza ela e você vai ser uma pessoa diferente, tocando música caipira, tocando viola, em duplas ou não, mas uma coisa inédita, diferente, pela voz, pelo talento, pela interação, saber interagir com o público, por ser você e agradar muita gente. É isso que é a diferença. Como fã, você, seu lugar não é no palco. O fã fica embaixo, sentadinho na plateia, batendo palco. Ah, mas ele toca igual. Sim. O lugar dele é lá. Aqui subo eu. Ele fica lá batendo palma pra mim porque ele é meu fã. Certo, velho? Pense nisso. Vi muita gente que foi e vi muita gente que não foi e poderia ter ido. Fartou coragem. E basicamente é isso que eu observei. É preciso primeiro ser, tocar diferente, personalizar a música que você vai tocar. Não interessa do jeito que ela foi gravada, que solo de introdução entrou, você criar seus próprios solos, seus próprios contracantos, improviso, cantar na sua tonalidade, na sua melhor voz, interpretar da melhor maneira, ser personal. Ser realmente diferente porque é você. Esqueci o seu ídolo. Ele sempre vai ser seu ídolo, mas você não vai imitar ele mais. E a partir daí ter coragem, né? Eu, quando eu só tocava, eu mostrava, né, algumas coisas minhas e não falava que era minha. Eu tocava no restaurante como se fosse música de um artista. Como eu tocava música caipira no restaurante, muita coisa as pessoas não conheciam mesmo, né? E vinham perguntar: de quem é essa música? Ah, essa música foi gravada pelo Tião, essa música foi do Liu e Leva, essa música quem gravou foi Rolando Boldrin. E às vezes eu tocava e uma vez o outro me perguntava: quem é essa música? Não conheço. Essa é minha, sua? Nossa, legal, bonita música, né? E depois eu mudei a minha proposta, comecei a ensinar, não segui aquele caminho, e não sei se eu teria condições financeiras para trilhar aquele caminho, porque eu já tinha uma certa idade, tinha filho para tratar, não sei se eu ia. E muitos morrem por aí mesmo. Por isso que o jovem tem essa vantagem, enquanto está na casa do pai, que o pai está pagando as contas, ele pode arriscar. A gente depois não consegue, porque tem que pagar as contas, aí se muda. Você começa a tocar em restaurante,
Você começa a dar aula para sobreviver. E você, esse lado, que é um lado de pouco retorno inicial, se você acontecer, você vai ganhar muito dinheiro, mas se você não acontecer, você vai passar a vida inteira, né, pegando as migalhas, né? Infelizmente é assim. Mas quem tem coragem, quem tem vontade, quem tem humildade para entender que não sabe tudo, não é porque você imita o Tião Carreiro, que você toca todos os pagodes dele, isso não te dá gabarito nenhum para você ser um profissional. Não dá. E às vezes você não vai porque você fala, pô, mas eu. Por que que eu vou sair daqui se eu já sei tudo aqui? Eu fico aqui, né? Fico aqui no boteco do lado de casa, tocando no barzinho aqui da esquina e tal. Tá bom. Tá bom. Por que que eu vou lá? Lá eu tenho que tocar outra coisa e não vou, né? Acabo no hino. Mas quem foi, quem enfrentou, também venceu. Agora, humildade para entender isso, que você precisa estudar seu instrumento mais do que você estudou, que você precisa desenvolver uma criatividade, capacidade, e que até agora você não fez, você só copiou o que os outros fizeram. Então é uma dica para que você comece a fazer isso. Interprete a sua música, crie dentro dos seus próprios arranjos, crie improvisos a hora que você estiver cantando. Ah, mas o Goiano não fez esse contracanto. Não interessa, a música interpretada é a linha que você não pode mexer, é a linha melódica dela e a letra, porque está associada. Se você está cantando, tem que cantar a mesma letra e a linha melódica principal dela. Agora, o que você vai fazer? Que tom você vai tocar? Que contracanto você vai fazer? Se você vai colocar contraponto na música ou não? Se você vai colocar improvisos, se você vai fazer um solo de introdução diferente, isso vai depender do seu estudo, do seu conhecimento do instrumento, criatividade e coragem para fazer isso. E coragem. Porque é preciso coragem para você mostrar isso. Criando essa associação, você já preparado para mostrar um trabalho inédito seu. Já está preparado para mostrar alguma coisa inédita, que não seja sua, que seja de outro, mas inédito, ninguém gravou. Aí você já começa a trilhar o caminho do sucesso. Trilhar, começou a andar. A estrada é longa e pedregosa, como diria o outro. Pedregosa. Mas você já começou a trilhar. Agora, se você continuar sendo fã, você não está na estrada. Você está na vicinal, você está na paralela, né? Você está na paralela e vai ficar na paralela a vida inteira, porque a paralela nunca vai encontrar, a marginal nunca vai encontrar a principal. A principal não é para você. Você vai ficar na marginal porque você está indo na sombra do artista. Você não é artista. Véi, um grande abraço, uma boa semana, apesar de hoje já ser terça-feira, né? Uma boa semana e espero que eu tenha dado uma luz, não para você que já tá com o seu CD gravado, mas aqueles que estão, né, no restaurante, no boteco, na casa do amigo, enganado, achando que vão fazer sucesso e não vão, se eles não mudarem o seu posicionamento. Né? Se eles não mudarem seu posicionamento diante da música.
Boa semana.